Limpe todos os tipos de pisos de um jeito inovador. Chegou a extratora e limpadora de pisos Vapiflor Cleaner Mob. Não importa o que aconteça, utilize a Vapiflor Cleaner Mob para borrifar, aspirar e esfregar o chão ao mesmo tempo e tenha uma limpeza completa. Substitua todas as etapas da limpeza por um único produto. A Vapiflor Cleaner Mob limpa de forma rápida, prática e moderna. A Vapiflor Cleaner Mob aspira e extrai partículas sólidas, líquidas e até as sujeiras mais difíceis, deixando sua casa limpa em instantes. Equipada com escova e mop elétrico rotativo, com um alto poder de sucção, que garante desempenho incrível para diferentes tipos de pisos. É a solução perfeita para quem tem pets. Aspira e extrai pelos de animais enquanto o mop faz a limpeza e o polimento do piso. Sua tecnologia a bateria de lítio proporciona muito mais liberdade para você ir e vir, com design totalmente livre de fios, leve e ergonômico. Com a incrível e completa extratora e limpadora de pisos Vapiflor Cleaner Mob, é possível fazer a manutenção de uma casa inteira, limpar áreas externas e internas, subir e descer escadas totalmente livre de tomadas e extensões. Limpa sujeiras inesperadas no mesmo instante, sem deixar nada para trás. Com seu sistema articulável, alcança as sujeiras que você não vê. Utilize a Vapiflor Cleaner Mob com a solução de limpeza desejada e deixe sua casa perfumada por mais tempo. Tenha a sensação de limpeza sem esforço e sem contato com a sujeira. A saúde da sua família está segura com a Vapiflor Cleaner Mob. Ela remove mofos e bactérias, proporcionando um ambiente mais saudável. Mais uma inovação da VAP para você. Vapiflor Cleaner Mob.